descanso em tua presença. Teus braços guiam-me por onde for. Eu tenho fé na tua palavra. Eu sou somente teu, Senhor Jesus. Descanso em tua presença. Os teus braços guiam-me por onde for. Eu tenho fé na tua palavra. Eu sou somente teu, Senhor Jesus. Vai, fala, tá legal. É uma honra ser... É uma honra ser seu liderado. É uma honra ser... estar junto com você sempre, cara. Eu quero te honrar sempre que possível. Eu quero ser... quero sempre andar junto com você, mano. É nóis. Olá, seus negros. De boa? Então, eu tô aqui pra desejar pro Matheus aí um feliz aniversário. Tudo de bom, Matheus. Que Deus te abençoe. Muitos anos de vida. Tudo de melhor mesmo dessa vida. Eu amo você e tamo junto. Feliz aniversário, tudo de bom. Abraço. Oi, Matheus.
você, do nosso povo. Queria dizer pra você que é uma honra pra mim fazer parte da sua célula. Sabe, às vezes você é um pouco, né? Mas você é um meu líder. Então, né? Eu amo você, de verdade. Segurando aqui as tigas, né? Você, porque eu quero te honrar. Por isso que eu tô segurando pra você. Você tá resolvendo umas coisas aí. Eu tô aqui gravando um vídeo pra você. Parabéns. Eu, de verdade, vejo a vida de Deus em você e te admiro muito. E obrigado por tudo. Vai, vai, vai. Fala, Matheus. Beleza, mano? Mano, quero desejar um feliz aniversário pra você. É, que Deus abençoe a tua vida. Que você venha crescer nesse ano. Venha romper no Senhor. Sou grato a Deus por ter colocado você na minha vida. Ok? Amo muito você. Feliz aniversário e muitos anos de vida. Amém. E aí, meu irmão, tudo bem? Parabéns, cara. Muitos anos de vida. Muitas felicidades. Que Deus te abençoe muito. Que seja mais um ciclo da sua vida que se inicie cheio de vitórias, de conquistas. Que Deus possa, a cada dia mais, continuar derrubando as bênçãos e da provisão dele sobre a sua vida. Deus te abençoe, amo muito você, é uma honra caminhar com você, mano. Fica com Deus. Parabéns. E aí, Matheus, de boa, mano? Pô, tô aí pra te dar os parabéns mesmo, né? Glória a Deus por esses 20 anos de vida aí. Muito feliz por tudo que Deus tem feito na sua vida. E eu, né, declaro que Deus tem muito mais para fazer mesmo sobre a sua vida. Que você seja muito abençoado, né, que você seja um homem sensível a Deus mesmo, que em todo tempo você responda a Ele da maneira certa. Amo você, cara, tô com saudade aí dos momentos que a gente vivia junto. Que Deus te abençoe muito. E em breve estamos aí junto de novo para fazer a obra de Deus, amém? Abraço, cara, amo você. Então, Pia, quero te agradecer por você ser esse amigo que você é, né? Quero te desejar parabéns, né? Muitas felicidades, que Deus te abençoe, que você continue sendo esse homem de Deus, esse homem, essa bênção que você é. E eu nunca vou esquecer de você, minha primeira amizade no prédio aí na videira, e essa amizade vai levar para sempre aí, e não importa se vai estar longe, vai estar perto, mano. Te amo, mano. Você é meu irmãozão mesmo. Você faz parte da minha vida. Me ajudou muito, me apoiou muito. E quero honrar você aqui com esse vídeo. Quero dizer que eu amo muito você mesmo, cara. Se você quiser, você pode contar comigo. Vou estar com vocês sempre que você precisar. Tá? E a Mayra mandou um beijão pra você. Mandou os parabéns. Ela tem vergonha, mas você conhece a gente. Sabe que a gente ama muito você. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe muito você, sua vida, seu ministério, em tudo, Pedro. Beleza? Amo você, beijão no coração. É de prédio. E aí, Matheus, queria aí nesse momento aí, né, te desejar um feliz aniversário, cara, né? Quero dizer que a gente tem crescido nesses últimos dias, nossa amizade tem se aprofundado aí, temos sido tratados aí em várias coisas juntos aí. Quero desejar um grande abraço e é um prazer servir com você no nosso discipulado. Tamo junto, conta comigo, cara. Quem que é, Matheus? Parabéns, Matheus. Qual Matheus quer? Tudo bem, Matheus? Cara, eu quero falar pra você que eu tô muito feliz, né? Quero desejar pra você um feliz aniversário. Né, apesar de estar sendo alguns dias depois, né, falar para você que, mano, é um privilégio ter você, na verdade, como um líder de cela, do nosso discipulado, falar para você que você é uma benção, mano. É, para mim é um prazer mesmo, um privilégio poder estar liderando você, uma pessoa, na verdade, tão amável mesmo, tão comprometida com a obra de Deus e com encargo no coração. Falar para você que, cara, eu desejo tudo de bom para você, que todos os seus sonhos se realizem, que, cara, seu futuro seja maravilhoso, porque você é uma benção, cara, você só traz alegrias, né? Então, parabéns mesmo nessa data tão importante para você, feliz aniversário, essa surpresa foi feita para você, né? Que o Senhor possa acrescentar na sua vida, né? Muitos e muitos dias, muitos e muitos filhos espirituais em nome de Jesus, futuramente naturais, né? Mas é o seguinte, mano, quero falar pra você que você pode contar comigo aquilo que você precisar. Tô aqui,
né? Quero te servir, né? Que a minha liderança seja uma liderança que auxilia você nas suas dificuldades, né? Nas suas crises, né? E quero me alegrar com você também nessas suas alegrias, né? E tudo aquilo que você viver na sua vida. Amém? Amo você, mano. Deus abençoe. Feliz aniversário. Boa noite, Matheus. Parabéns, meu irmão, pelo teu aniversário. Quero dizer para você que eu te amo muito. Foi um prazer para mim poder investir na sua vida, ter cuidado de você todo esse tempo, né? Hoje eu vejo que aquilo que Deus tem feito com você, correspondido, você tem correspondido o chamado de Deus para sua vida, né? Você tem liderado com encargo, né? Daqui a um tempo você será discipulador. Eu creio nisso, no nome de Jesus. Você é um grande homem de Deus, né? E tudo que você fizer, eu quero declarar sobre sua vida. Você vai crescer, você vai avançar. Você é um grande homem de Deus. Eu tive a honra de ter tanto tempo você caminhando comigo, né? Um homem que tem crescido, um homem sempre alegre, feliz, né? Que tudo que fez, né? Fez com encargo, com o coração na obra. Quero declarar que você será um grande pastor. Eu quero declarar que as pessoas que caminharão com você serão pessoas que irão crescer muito mais ainda. Quero declarar, meu irmão, que aonde você colocar suas mãos vai prosperar. Amém? A palavra de Deus diz assim que você será como a árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto e cuja folhagem não murcha. E tudo que ele faz, ele será bem-sucedido. Eu declaro isso sobre sua vida, meu irmão. E tudo em nome de Jesus. Eu quero declarar que a sua cela vai romper, que o seu discipulado, agora que você, em nome de Jesus, será um discipulador. Eu quero declarar que você vai multiplicar muito. Eu quero declarar que você será um grande pastor. Eu quero declarar que cada pessoa que caminhar com você enxergará Cristo sobre sua vida, meu irmão. Eu quero declarar que eu amo você, minha esposa ama você, minha filha, né? Toda a nossa família ama você mesmo, né? Você faz parte da minha família, né? Eu quero declarar e falar algo para você, meu irmão, que você sempre teve um coração de filho. Né, alguém que sempre esteve disposto a aprender. Amo você demais, meu irmão. Em nome de Jesus, Deus abençoe. É uma bênção fazer parte, né, do seu aniversário, parabéns, né, que Deus possa te abençoar com toda sorte de bênção. Você, meu irmão, é um presente de Deus na minha vida, você é um discípulo querido, um irmão muito precioso, que cada dia tem entregado a sua vida em virtude do propósito de Deus, que nesse ano, mas nesse aniversário, Deus possa derramar toda a sorte de bênçãos sobre você, possa realizar todos os sonhos do seu coração, tudo aquilo que Deus tem gerado no seu coração, tudo Deus tem gerado ali no seu espírito, você possa crer que você vai alcançar. Deus já te deu, porque a graça de Deus já está sobre a sua vida. Louvo a Deus pela sua vida, louvo a Deus por participar dessa homenagem e quero que a cada ano eu possa ser um instrumento de Deus na sua vida. Parabéns, meu irmão. Sou muito feliz pela sua vida. Que Deus te abençoe tremendamente, em nome de Jesus. Parabéns, tudo de bom, que Deus te abençoe todos os dias da sua vida, que você nunca se esqueça que Ele é o centro e que Ele esteja no seu coração todo o tempo. A gente te ama muito, viu? Muito, muito, muito. Primo, beijão. Deus te abençoe sempre. Dos meus primos, você é o melhor. Te amo muito. GTA V tá aqui te esperando. Bem nas férias! Matheus, você é o meu primo. Eu queria te dizer parabéns pelo seu aniversário e que muita felicidade de vida que aconteça na sua vida. Amém? Você é abençoado por Deus. Deus, feliz aniversário. Desejo muitas felicidades para você. Você é um cara nota 10. Beijos. Olá, Matheus. Tô aqui hoje para te desejar um feliz aniversário. Que Deus continue iluminando o teu caminho. Que você continue esse menino abençoado e maravilhoso que você sempre foi, desde que eu te conheço. Que meu filho seja como você. Te amo muito. Um beijo. Fique com Deus. Fala, Matheus, meu amigo, meu irmão, meu primo. Poxa vida, cara. Pra mim é um prazer falar aqui de você. Meu, puxando pela memória aqui, cara, lembrando de quando você era criança. Olha, quantas coisas a gente passou junto. Eu vi você crescer. E hoje ver você formado aí um homem, e mais importante, um homem de Deus.
um homem que preza ser um bom filho, um bom servo. Parabéns, cara. Eu só tenho aqui a dizer que você é especial para mim. Eu te amo muito. E que o Espírito Santo venha colocar sobre você a luz divina dele. Porque você... Poxa vida. Não tenho palavras. Eu tenho prazer na sua vida. Eu tenho prazer em conversar com você. Em falar com você, em estar do seu lado. Eu tenho prazer em passar meu tempo com você. Deus te abençoe, meu irmão. Deus te abençoe muito e parabéns. Te amo. Valeu. Oi, meu amor, eu quero dizer que eu te amo, que eu te admiro muito. Quero te desejar tudo de melhor na sua vida. É, foi muito difícil fazer esse vídeo, porque é a primeira vez que eu faço isso pra alguém. E já é a 10ª vez que eu tô tentando. Então, vamos lá. Eu quero, pra falar de você, é fácil e é difícil, porque você é uma pessoa maravilhosa, Matheus. É uma pessoa que eu admiro. É um menino de caráter, um menino estudioso, um menino trabalhador, um menino que merece tudo e melhor. Como todos, você tem defeitos, tem qualidades, mas as suas qualidades são tão grandes que não dá nem para ver os defeitos. Eu agradeço a Deus pela sua vida, eu espero que você seja muito feliz, que você sirva esse Deus maravilhoso que é o nosso Deus, que você traga pessoas para a obra. Eu estou aqui para desejar um feliz aniversário e que você seja muito feliz nessa sua caminhada, né? Nos 20 anos, estou muito feliz com meu neto. Parabéns, que Deus te abençoe, que você viva todos os sonhos que Deus tem preparado para você, que você cresça no Senhor cada dia. Eu desejo um feliz aniversário, que você seja feliz em tudo aquilo que você fizer. Muito obrigado por tudo que você já fez por mim. Pela chatice, pelas brigas, pelas risadas, tá? Te amo muito mesmo. Sinta-se abraçado, sinta-se beijado. E infelizmente eu não pude estar aí porque eu estou trabalhando nesse momento. Porque eu sou uma mulher muito trabalhadora, sabe? E eu te amo muito. Todas as pessoas que estão aí porque te amam, porque se importam com você, tá, querido? Então, um beijo. Amo você. Oi, mãe, eu tô aqui pra dizer que eu te amo, eu vou contar pra você pra mim e eu te amo, um beijo. Oh, eu tô aqui pra dizer que eu te amo, eu vou contar pra você pra mim, você sempre cuida de mim. Mãe, eu tô com vontade de chorar. Oi, filho, eu tô aqui pra... te desejar aí um feliz aniversário, né? Desejar parabéns e dizer o quanto você é importante em nossas vidas. Dizer para você o quanto nós somos felizes em ter você como filho, né? O quanto eu sou feliz em te ter como filho. Sou realmente agradecido a Deus por ter colocado você na minha vida, né? Você realmente tem me dado muitas alegrias nesses 20 anos. Né, em que nós temos vivido juntos. Quero declarar sobre a sua vida, né, que todos os seus sonhos serão realizados. Eu sei que você tem buscado a Deus, o quanto você tem se empenhado, né, em fazer a vontade dEle, buscar os propósitos dEle, do Senhor. Né, e quero declarar que todos os seus sonhos serão realizados, todos os seus sonhos serão cumpridos, porque tenho certeza que você tem alinhado seus sonhos com os sonhos de Deus, né? E os propósitos dele sobre a sua vida, tenho certeza que tem sempre vindo em primeiro lugar. Dizer para você o quanto eu te amo, o quanto eu me alegro com a sua vida, com tudo aquilo que você tem feito,
tudo aquilo que você tem feito aqui em casa, na igreja, né, todo o seu empenho, e quero me colocar aí à sua disposição sempre, filho, para poder conversar, para poder te ajudar, te orientar em todas as situações, né? Quero ser realmente um pai cada vez mais presente na sua vida e declarar sobre você, né, toda sorte de bênção, toda bênção do Senhor sobre a sua vida, né, sobre os seus futuros filhos, que eu sei que você será um grande pai, um grande homem de Deus, já é, tem sido, né, um grande homem de Deus, e que nunca se esqueça de que é mais importante nessa vida para você é a presença do Senhor na sua vida, tá bom? Te amo, um grande beijo, feliz aniversário, parabéns, Deus te abençoe. Oi, filho, primeiramente eu tô aqui para te pedir perdão por aquela simples banofa que eu te fiz no dia do seu aniversário, mas como você pode ver, foi por uma justa causa. Eu e toda essa galera aí resolvemos fazer essa surpresa para você, para estar te honrando, porque você merece. E eu também tô aqui para falar um pouco de você. Matheus, meu filho amado, meu primogênito, meu José. Filho, você sabe que você chegou no primeiro momento para mim como o meu primeiro presente de Deus. Quando aos 17 anos de idade eu me vi grávida, onde eu passava por questionamentos, decisões da minha vida e onde um misto de emoções tomavam conta de mim. E ao mesmo tempo que você foi sendo gerado dentro de mim, uma nova Vanessa estava sendo gerada. Uma menina medrosa, triste e insegura, dava lugar a uma mulher forte, guerreira e feliz. É uma Vanessa sendo preparada para ser a sua mãe. Filho, você foi o sonho mais lindo que eu pude receber há 20 anos atrás. Nem todos os meus outros sonhos juntos, concretizados, me trariam e me dariam a maior alegria que eu sinto de ser a sua mãe. A alegria tem nome, Matheus Henrique. Eu sinto muito orgulho de ser a mãe de uma pessoa tão incrível e tão especial como você, filho. Parabéns, meu filho amado, pelos seus 20 anos de idade, pelos seus 20 anos de vida. Que Deus possa estar cuidando de você em cada momento, como Ele te cuidou até agora. E eu sei que Ele vai estar cuidando de você, porque a palavra dEle me assegura isso. Que nada e ninguém te separará do amor dEle. Filho, que você continue levando o amor, a amizade e a alegria de Deus por onde você passar. Deus te abençoe hoje e sempre. Um beijo da sua mãe, que te ama muito, que tem muito orgulho de ser a sua mãe. Te amo, filho.